Japão na tua passaporte. Glória a Deus. Conhece a Alemanha? Vai conhecer. Deus quer saber se você é branquinho, pretinho, tem 2 metros, meio metro. Ele vai te usar na terra. E eu vejo você com o repertório de Cristo do teu, irmão. Você vai entrar nessa gravadora. Deus vai soprar teu nome na terra. Porque quem te chamou não foi homem, não. Quem te chamou? Recebe nessa noite, na palavra da nossa, dá um fundo aí, irmão. Dá um fundo.
sem nenhum conseguir. Deixa eu te dizer uma coisa. Olha, nós só somos alguma coisa se tivermos a presença de Deus em nossas vidas. Mas Deus sendo Deus, Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, aleluia, que é Deus que ainda cumpre com as suas promessas. Não para a honra e glória do pastor, porque ele, sem Deus ele não é nada. É isso mesmo, aleluia. A honra, a glória, todo o aplauso e Deus seja de Deus. Eu quero que você escute bem isso, pastor. Eu queria que você escutasse isso bem, pastor, com todo respeito. Que tenha a sua pessoa. Dois anos batendo na mesma porta. Deus, passaporte. Seis países, só com visto, não dá, pai. Passaporte. Dois anos. Olhando para o mapa e olhando e dizendo: Japão me espera, porque lá vou eu. Isso não é motivo ainda de eu dar glória a Deus. Deixa eu te dizer: 2 anos, pastor. Uma agenda que tem toque, e essa agenda nunca aconteceu. Por causa simplesmente de um passaporte. E o mais interessante, que Deus hoje, ele falou para mim que iria me surpreender. Eu não falo isso, não é para a sua glória, nem é para a sua honra. Eu digo isso para a glória de Deus. Aleluia. Eu quero lhe dizer uma coisa. Não é porque querida me profetizou aqui de que Deus estava entregando. Mas sabe por que eu pedi essa oportunidade para dizer que o nosso Deus, ele ainda é fiel? E queira o diabo não, querido, se ele não sair, eu e você iremos passar por cima, mas a vitória.